Como é bom com você na TV das Bênçãos do Pai, Receita do Padre. Sábado de manhã, domingo, você tem sempre essa companhia nossa e nós temos a alegria de ter a sua companhia aqui nesse lugar tão bonito. Antes de te indicar a receita de hoje, contemple essa obra, o esplendor da obra da sua mão, porque você é o esplendor da obra da mão do Pai Eterno, que te ama, que te criou, te deu vida abundante, para que você transborde de amor e de afeto, ajudando a mostrar ao mundo o tamanho do amor do Pai Eterno, edificando essa nova basílica. Bora lá, minha gente, empenhar-nos para levantar logo essa obra e logo, logo a gente inaugurar e celebrar ali. Enquanto não, vamos para a cozinha, porque eu vou te ensinar uma receita nesse solão bruto de Goiás. Vem comigo que eu te indico lá dentro como é que vai ser a receita de hoje. Oi, gente, chegamos nessa cozinha, fogo aceso, passarinho cantando lá fora, uma gatinha deitada aqui debaixo da mesa, um calorão de Goiás. Se você ver um mosquito zoando para lá e para cá, não perturba não, que não vai estragar nossa comida um mosquito não, tá bom? Vamos curtir essa receita, porque com esse calor a gente deseja um alimento daqueles que a gente come, mas dá conta de dormir um soninho na rede ou debaixo de uma árvore. Hoje vai ser assim. Mas antes da receita, vem comigo falar com o Pai Eterno. Rezar e agradecer ao Pai, porque Ele merece nossa atenção e nossa gratidão. Divino Pai Eterno, bendizemos ao Senhor pelo dom precioso da vida, das mulheres e homens do mundo inteiro que trabalham por um mundo melhor. Obrigado, Pai Eterno, pela obra generosa que o Senhor fez com as suas mãos. A criação inteira e cada um de nós, tão generosamente, o Senhor plasmou-nos no seu afeto, na sua ternura de Pai. Com Jesus e o Espírito Santo, o Senhor cria toda esta obra e faz-nos participar e envolve-nos na participação desta vida inteira no seu amor. Obrigado ao Pai e obrigado a você que aqui conosco, todo sábado de manhã, todo domingo, meio-dia e 30, sempre tem gente aqui nessa cozinha para falar com você, aprender receita. Enquanto eu rezava ali, não sei se você viu, uma aranha correndo lá, assim, ó. Obra da criação também. Nós estamos na roça, minha gente. Aqui atrás é um mato gigantesco. Zum, zum, zum do calorão, as araras cantando. Eu vou ensinar receita espanhola, mas eu estava caminhando segunda-feira na minha folga e as araras derrubando para tudo quanto é lado, os piquis de Goiás. Vamos ver se elas derrubaram um jamaduro. Você vai falar aqui que esse padre vai inventar de receita de Espanha com piqui do Goiás. Ah, você acha que eu vou perder a chance de decorar essa mesa com esse ouro do Cerrado? Falar de Espanha sem levar em conta a reverência e a nobreza da obra do Cerradão? De jeito nenhum. Bora lá. Então, olha, no caminho de Santiago, a gente ia participando, você vai ver muitas imagens da feira, do mercado, você vai ver imagens maravilhosas das dálias. As dálias são flores originárias da América Central. Essas aqui são consideradas pequenininhas. Elas estão um pouquinho abatidas, porque comprei anteontem lá numa feira em Goiânia e elas se abateram, então está soltando já, ó. E eu queria te mostrar exatamente isso, porque essa dália aqui, ela é comestível. E os espanhóis que foram daqui da América Central de volta para a Espanha levaram as sementes e as mudas. Então, quando você caminha nos caminhos de Santiago de Compostela, toda hora você acompanha e você vai ver aí as fotos que eu tirei dos jardins mais bonitos, as dálias. Gente, dálias desse tamanho, assim, a coisa mais impressionante do mundo. O que era aquilo? Várias vezes eu passava e gritava ao dono da casa, a dona da casa, para dizer: "Oh, obrigado por isso aqui! Gracias, gracias!" Porque, olha, não dá para passar um caminho daquele sem dizer obrigado. Tinha uma senhora regando um jardim gigantesco, dálias
cor rosa, mas um tom de rosa que eu nunca tinha visto na minha vida. Todo assim, e ela molhando, e eu gritei, oh, eu sou um peregrino, te quero dizer gracias por las adalias. Tá bom? Nem sei se meu espanhol vazou do jeito que deveria, mas é isso aí. Então, dalias comestíveis para decorar a nossa tortilha de patata com huevos. Bora lá encaminhar isso. Ao longo do caminho, já falei em outras receitas, a gente ia colhendo muito funcho. Eu trouxe semente de funcho para plantar assim lá na roça. A chuvarada chegando agora, vou espalhar funcho para qualquer lugar e dando para os vizinhos. Olha, semente de funcho, aromas, camomila, curcuma, que é o nosso açafrão aqui. Tudo quanto é coisa bonita e a mais bela, vou tampar o preço aqui, ó. Você pesquisa aí na internet. Rosa de açafrão. Isso aqui é um trem que na Espanha se produz muito. Você também pode ver a foto aí, que eu tirei foto e você, olha, colhe a flor. A flor tem aqueles talinhos que sobem com o pólen e onde as abelhas assentam e saem polinizando, eles colhem a flor, vão para debaixo da sombra e tiram aquela pontinha com o pólen. Imagine, você gasta 70 quilos de flor para tirar 1 quilo desse talinho. É serviço, muito serviço. O povo trabalha muito e hoje o maior produtor dessa especiaria para saborear as comidas do mundo é o Irã, o Azerbaijão, aquele mundo lá que a gente acha que está tão distante, mas que o povo trabalha honrosamente. Então, bora lá te ensinar receitas inspiradas no caminho de Santiago. A de hoje é batata, ovo, cebola, alho. Só! Eu vou fazer a receita tradicional com essa batata chamada por eles de a batata mais enxuta, aquela que não deixa, não tem quase nenhuma umidade, ela fica bem sequinha. Mas eu já fazia há muito tempo, prefiro a nossa batata aqui, que na verdade tanto aquela quanto essa, quanto a batata doce, você sabe, é tudo originária da América. Batata, milho, tudo daqui. Nós, aqui das Américas, somos o povo que alimenta o planeta com muita coisa boa. Mas o planeta mandou coisa boa demais para cá também. Imagina o Goiás sem o arroz da China e da Índia com piqui. Tá doido? Nós íamos viver sem isso? Então eu vou organizar essa cozinha e vou preparar com você os ingredientes. Curta aí as imagens dessa viagem bonita, das adalias ou... Eu falo as adalias, mas na verdade o nome é dalias, ok? E já a gente te dá os passos desse preparo. Olha que fogo bonito. Preparar aqui para a gente fritar a cebola. Então, vamos aos ingredientes, bora lá? Você vai pegar azeite ou óleo, da sua preferência, cebola, do tanto que você preferir, eu vou usar essas 6 cebolas, vou usar 6 batatas, a média que eu gosto é 1 batata para cada cebola, 1 cabeça de alho, 8 ovos, sal e pimenta do reino a gosto. Ok? E aqui você vem comigo porque a gente vai... preciso cuidar disso aqui, olha. Nós vamos começar preparando essa cebola para fritar. E aqui, minha gente, é o seguinte. Fritar mesmo,
ela tem que não perder toda a umidade. Quase falei humildade. Quem não pode perder a humildade é o padre, não a cebola, né? A cabeça fica mil. Aí o contador de causo mistura com o padre e mistura com o cozinheiro e mistura com o peregrino de Santiago de Compostela. Vira um nó. Então, a cebola tem que ficar frita com aquelas sapecadinhas nas pontas, porque aquela sapecada é que dá a diferença no sabor. Tanto a cebola quanto a batata, eu gosto de fritá-las até dar uma leve sapecada. Você vai ver depois o que eu estou chamando de sapecada, tá? É ficar pretinho mesmo as pontas. Hoje, se você entrar aí na internet e digitar lá torta de batata com ovo da Espanha, você vai ver que o povo não usa mais dar essa sapecada. Isso você vê mais num ambiente de convivência, numa lanchonete de convivência bem familiar. O padrão estético da cozinha no planeta é aquele padrãozinho, desculpe a grosseria da expressão, que padrãozinho idiota que tem que estar tudo limpinho, branquinho, tudo creme de leite, tudo açúcar branco, tudo sal branco, tudo farinha branca. Esse padrão nós precisamos jogar no lixo, esse padrão estético do veneno branco, e ter coragem de colorir nossas comidas, porque comida, para ser saudável, ela tem que ser muito colorida, entendeu? Então a gente põe aqui, opa, já começou, é isso mesmo. A gente vai fritar essa cebola bem. Frita a cebola. Depois, no mesmo óleo que nós fritamos a cebola, nós vamos fritar a... Agora eu choro por causa da cebola e choro por causa da fumaça, que tá boa. Então, o mesmo óleo que a gente frita a cebola, a gente depois frita também a batata, porque dá uma aromatizada muito interessante na batata, ok? Dá uma passeadinha aí, olha as cenas do caminho, olha que imagens bonitas do caminho aí para você curtir. (62) 35 06 9800 (62) 35 06 9800 é o WhatsApp. Você digita aí, salva esse número, põe lá Portal Pai Eterno ou Pai Eterno, ou põe assim devoto apaixonado pelo Pai Eterno e vai salvar esse número. Esse número é o WhatsApp e você vai falar conosco o resto da sua vida, porque você ama o Pai Eterno e nós queremos ajudar a sustentar a sua fé com essa programação maravilhosa da TV das Bênçãos do Pai e te indicar muita coisa boa de cozinha, de vida saudável, mas principalmente de amor ao Pai Eterno e de adoração permanente deste Pai que nos dá tanto amor. 62-3506-9800, você salva esse número ou entra lá na internet, portal paieterno.com, que a gente também tem um monte de coisa boa para te mostrar e que você vai descobrir e está melhorando cada vez mais o material, o conteúdo das nossas redes sociais, porque a demanda de gente boa que dá sugestão, procura, interage conosco e deseja se envolver com esse projeto, a demanda está grande e vale a pena. É bonito demais ter você conosco e querer colaborar, mas querer também participar. Uma coisa é colaborar com recurso, com doação, mas a outra coisa é participar ativamente, dando sugestões, fazendo críticas, perguntando. Então entra, portalpaieterno.com, você vai descobrir uma infinidade de possibilidades. Olha, eu esqueci de falar, essas mangas bonitas para danar que estão aqui sobre a mesa, elas vieram lá de Catalão.
Tem uma figura que eu gosto muito e que nós, do meio da redentorista, que convivemos com os redentoristas, nós gostamos muito porque é um cozinheiro de primeiríssima grandeza. E de vez, segunda-feira eu estava lá na roça, ele voltando de Catalão da visita da família dele, o irmão Alcísio. E ele trouxe lá dos pés de manga da família dele, povo muito bacana, perdeu uma das matriarcas agora há pouco, Timídia, e os meninos mandaram essas mangas. Eu tenho certeza que a turma lá do Catalão está assistindo e dizendo: olha que legal as mangas que Timídia ajudou a gente a inspirar, a plantar. O irmão Alcísio trouxe essas mangas. E eu falei: vou levar e fazer um suco de manga para servir com essa tortilha de patata com huevo. Você vai ver que combinação boa, absurdo. É um suco de manga com uma torta dessa. Deve eliminar, minha gente. Elimina o consumo de coisa que não é saudável. Refrigerante, esse negócio de zero, refrigerante light, diet, é tudo refrigerante, é tudo veneno. Pare com isso. Tem uns de vez em quando, eu não vou nem olhar para a câmera de quem é que faz isso, que fica tomando refrigerante no café da manhã aqui nessa cozinha. Acredita? Pode não. Pare com isso, faça um bom suco e você vai ter uma vida saudável. Senão fica a vida inteira prometendo fazer caminhada, comprar bicicleta, rodar, vai sair uma gargalhada aí de fundo, quer ver? E nunca perdemos a barrigona. Já viu o tamanho que está a barriga do padre? Depois de 60, você não arranca ela mais não. Entendeu? Então vamos nos cuidar, porque vale a pena. Um suco de manga e agora a temporada das mangas aqui em Goiás, até meados para fim de janeiro. Ok? Dadas essas dicas, segura lá que eu já volto com você preparando mais batata. Os passos são: você frita a cebola, depois frita a batata, depois deixa esfriar a batata e a cebola para não cozinhar o ovo. Aí sim você pega, joga lá dentro os ovos mexidos com sal, pimenta do reino, dá uma revirada e já vai para a frigideira. Simples assim. Tem alternativa na internet dessa receita feita com... Deixa eu pôr aqui na água para não escurecer. Assada? Tem mil e uma alternativa. Até feita nessas máquinas modernas que eu nem sei falar o nome direito. Air fry? É o nome? É isso? Air fry. Até nisso tem gente ensinando a fazer tortilha de batata na air fry. O importante, sabe o que é de receita? É você ver e criar a sua. Na verdade, já tem uns 10 anos que eu faço a minha torta de batata, principalmente à noite, quando eu chego cansado, varado das lidas do dia, dia que eu não almocei do jeito que eu precisava, aí eu preparo esta, porque é leve, não pesa, não leva ingredientes muito agressivos para o sono. E eu que tenho um risco de refluxo, é um alimento um pouco mais sólido, que não deixa tanto suco gástrico voltar e virar aquela gororoba na noite. Então, boa alternativa, ok? Aí, você vai passar de 8 a 10 minutos do lado, virou. A regrinha de ouro que o povo fala é 90% de um lado, 10% do outro. Você deixou 10 minutos, aí você vai deixar um minuto do outro lado. O próprio, vou usar uma expressão bem goiana, o próprio quentume da panela termina de chegar, ok? Assim a gente agora começa a preparar, ó. Claro que esta aqui, se você pegar a receita espanhola, eles vão dizer assim, eles vão dizer um dente de alho.
A Espanha, na verdade, é um pouco mais extravagante. A França e a Itália é um pouco mais refinada e o rigor das receitas lá é assim, se é metade do ingrediente, e tem uns que ensinam como abrir aqui o dente de alho e tirar o miolinho lá de dentro. Nós goianos, criados na beira do corgo, nós metemos o dente em tudo e comemos tudo, tudo fica bom pra danar e a gente não desperdiça nada, ok? Então, isso aqui, ó. Na cartela aí eu falei uma cabeça, não foi? E você pode, de alho, você pode colocar mais do que isso, menos do que isso. Mas nas receitas que você pegar na internet, vai estar lá um dente de alho, dois dentes de alho. Eu falo, não, tá apelando. Tem uma coisa muito interessante, que nós goianos, vamos bater no peito e confessar. Nós goianos somos muito exagerados no fazer comida e desperdiçamos muita comida. Isso eu tenho que bater no peito e dizer que é um erro que nós precisamos melhorar muito. Nós em casa evoluímos muito. A gente não faz mais aquele tipo de comida. Quando os irmãos estamos reunidos, a gente termina a refeição com os pratos com pouquinha coisa e às vezes comemos todo o prato preparado. Eu acho isso civilizado, sabe por quê? Porque o desperdício é terrível. E não tem nada pouco saudável do que ficar jogando comida pronta na geladeira e depois fazendo aquelas gororoba requentada. Aquilo é muito bom para comer coisa com pobre nutricionalmente, porque está lá dentro, cheio de possibilidades de bactérias e tudo quanto é coisa que pode ficar dentro da geladeira, ainda mais com o calorão daqui. Então a gente precisa aprender a se organizar e ser civilizado para comer. Ingredientes preparados, vou ver minha cebola como é que tá. Acho que agora dá para você entender o que, que eu falei da cebola sapecada. É isso aqui, ó. Mira isso aqui, ela já está começando a sapecar as pontas. Eu vou aumentar o fogo porque quero que ela dê uma sapecada ainda maior. Enquanto isso, você dá uma passeada comigo pelos caminhos de Santiago. Veja aí as imagens. Gente, quando eu falo da cebola sapecada, é isso aqui, ó. Ela tá levinha, mas ela ainda tem água, ok? Essa parte branca dela ainda tem água. O que, que eu vou fazer? Se você pegar as receitas aí da internet, dificilimamente você vai pegar uma cebola frita com um colorido desse. Você está acostumado a ver coisinha branquinha, limpinha, da estética da lanchonete americana. E eu quero que você se aventure comigo numa estética mais ousada, ok? Agora a gente põe um sal aqui e tomando cuidado para não fazer doidura. Isso. Opa, cai não. Chegou aqui. Pronto. Deixamos assim fritar. A cebola vai esfriar aqui. Eu enxugo minha mão e vamos para aquele momento que eu gosto tanto, que é falar com você e se interage aí conosco. Padre Antônio, suas receitas aquecem nossos corações. Sua bênção, Padre. Não deixou o nome, mas a bênção está dada. Deus te abençoe. Obrigado pela consideração, viu? Ninguém deixou o nome hoje, que pena. Amo as surpresas deliciosas dos
do seu abençoado programa. Obrigado, nós também amamos sua participação conosco aqui. Cada prato, uma poesia na cozinha. Amo este programa. Obrigado, lindo comentário, uma poesia. É bom demais fazer poesia assim. Gratidão por tanto afeto gastronômico. Bênção do Pai Eterno. Obrigado. Bênção do Pai Eterno também para mim. Até dobrei a língua, você viu? Tanta coisa bonita. Padre Antônio, você inspira nossas panelas. Uau, que legal. Isso aqui dá para fazer uma plaquinha daquelas assim na minha cozinha. Beijo para você, obrigado, viu? A alegria de cada episódio é contagiante. Contagiante é ter vocês aqui nessa cozinha, na TV das Bênçãos do Pai, e levantando essa igreja bonita para daqui uns dias a gente encher Goiás com gente do Brasil e do mundo inteiro. Até peregrinos de Santiago de Compostela vão vir para cá. Rápido intervalo, já voltamos, segura aí. E aí, jovem, preparado para uma virada radical na sua vida? O Senhor conta contigo. Já pensou em embarcar nessa aventura? Se ficar esperando o momento ideal, nunca sairá do lugar. É preciso um pouco de ousadia para dar o próximo passo. A nossa direção é somente uma: seguir os passos do Redentor. Venha ser um missionário da esperança. Seja redentorista. Voltamos. Ó, a batata tá sequinha. Frita. E a gente já põe ela junto com a cebola, vai aromatizando. Uma regrinha de ouro que os espanhóis gostam de falar nas receitas deles, que é o seguinte: esse óleo da batata e da cebola já vai ser a base boa do óleo para a gente fazer. Vamos deixar esfriar, longe do fogo aqui, deixa aqui, tiro do fogo essa frigideira. E vou preparar os ingredientes. Tá muito quente, minha gente. Não pode brincar, não. Eu tenho trauma com queimadura. Perigoso demais. Então, olha, 62350698006235069800 62350698006 é o WhatsApp, você fala com a gente o tempo inteiro. O tempo inteiro tem gente aqui para falar com você, para escutar você, para acolher sua mensagem, sua sugestão e principalmente para escutar de você aquela pergunta mágica: o que eu faço para abraçar essa causa e participar desse projeto de evangelização? A gente vai dizer para você. Ou então você entra lá, portalpaieterno.com, e descobre um universo imenso de possibilidades para conhecer projetos concretos de evangelização do Santuário Basílica, dos missionários redentoristas, e que o Pai Eterno inspira a gente a trabalhar com você e por um mundo melhor, ok? Então, agora eu vou preparar a minha extravagante receita. Espere aí, veja mais imagem bonita do santuário ou de Santiago de Compostela. Eu quero que você visite para você entender a força dessa receita aqui. Pego aqui com a Dona Cláudia. Olha que moça bonita. Obrigado, Dona Cláudia. A gente prepara agora os ingredientes da receita ao modelo Padre Antônio. Você vai dizer assim: é maluco mesmo o homem. E é. Então, esse modo meu aqui de fazer, de inventar essa receita, deu certo, e lá em casa
nos meus lanches da noite, tem uns padres que de vez em quando passam mensagem: "Está em casa? Estou voltando de reunião, posso passar aí?" Aí eu sei que é lanche. E eu sei que esse lanche aqui, ele é bem-vindo para uma roda de conversa com os meus amigos padres à noite. Mas aqui é completamente diferente a cena que você vai ver eu fazer com essa batata. Ok? É isto e a cebola. Assim, o que a gente precisa é ter a graça de Deus de trabalhar e ter resultado nos esforços. Quantos pais e mães de família batalham horrores e não dão conta de sustentar os filhos com aquele padrão de comida que os nossas crianças e adolescentes são viciados das lanchonetes, das propagandas que tem na televisão, desses lanches violentos e pesados que são tão prejudiciais à saúde. Isso aqui é uma receita que dá para fazer no barraquinho mais simples e humilde de Goiás, de qualquer barraco, dos morros, das periferias, das grandes cidades ou das baixadas do Brasil. Então, você vai aprender isso. Vou agora organizar, porque vou fritar cebola, alho e essa batata num pancadão só. Você vai ver a zoeira que eu vou fazer. Lá em casa, a cozinha é pequena, bem fechada. Eu uso uma tampa para abafar. Aqui é fogão a lenha, eu quero que faça uma lareira. Então você vai acompanhar comigo. Eu vou organizar aqui e vou lá para a beira do fogão. Você vai me acompanhar lá os passos da preparação da minha receita. Quando isso aqui estiver preparado, aí eu faço a receita de Santiago do jeito do povo da Espanha e faço a receita do Tom doidinho da cozinha do meu jeito. Segura aí. Então, vem comigo, ó. Isso aqui é a minha receita, ok? Azeite. Cebola. Vamos, essa panelinha tá com o cabinho meio chué, para ficar ali perto. Desse jeito aqui, a gente só dá uma moída, mais ou menos. Você vai ver. Então, a intuição é a seguinte, que lá na Espanha, eles gostam de fazer a comida, quando fazem, na Europa, não é? Tem uma tradição culinária, opa, espirrou, mas não tem problema. Tem uma tradição culinária de querer, assim, os sabores separados. De não ter aquela mistureira de sabor muito grande, de ser uma coisa bem genuína. E eu já quero o contrário, eu já quero que seja um tempero mais tenso. Segura essa, deixa eu dar uma fritadinha que eu já te mostro a próxima etapa, ok? Vai olhando umas imagens bonitas aí da nossa viagem, enquanto dá uma fritada aqui. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ó, você viu que meu exagero de padre é daqueles, né? Tirei um pouco aqui, ó, cebola, porque tava demais, senão ia caber outra coisa nessa. Agora já vem minhas invencionices. Eu vou colocar um pouco de curry. Aquela mistura de 10, 15 tipos diferentes de temperos e aromas que se faz a paella. Mas que pode ser colocada em muitas outras aventuras. Eu não vou precisar nem desse tanto de batata. Mas o que eu quero te mostrar é a técnica que eu vou usar para fritar. Isso aqui é um óleo, você está vendo que é azeite, aquele outro eu fiz com óleo. Mais caro, não é? O azeite. Então eu uso um bem menos. Então, agora a regra é a seguinte. Eu não quero fritar a batata. Eu quero que ela cozinhe por dentro, mas não quero fritar do jeito que fritei aquela outra. Isso aqui, os nutricionistas do lado de lá vão dizer se pode ou não pode. Pode lascar bronca aí, dizendo, padre, ó, melhore seu conceito, que eu vou melhorar com a sua ajuda. Qual é a minha ideia? Em casa, eu pego uma tampa, para não sujar a casa inteira, eu vou fazendo isso aqui, ó. Essa abafada é que vai possibilitar com que a batata crie uma casquinha e ao mesmo tempo cozinhe por dentro, para não correr o risco de fazer o meu omelete com ela crua, porque eu não gosto do sabor da batata crua e provavelmente você não. Ó, tá vendo? A água seca logo. Esse aroma do curry já me convenceu. Isso aqui. Deixa de novo enxugar, cria casquinha e a gente põe outra pitada d'água até eu perceber que ela está cozida. Aí é só jogar o ovo lá dentro, show de bola, e você vai ver o que vira. Vou organizando enquanto você passeia mais pela Espanha. 2 de setembro, segunda-feira, 2023, 15 horas da tarde. Acabamos de chegar deitado aqui na praça da Basílica de Santiago de Compostela. Vamos ver como é que ficou. Ó, é isso. Tá vendo? Diferente da fritura. Isso aqui é um puro azeite, um azeite de padrão bom. A gente testa agora a batata. Ó, já tá. Mais um tiquinzinho de água. Vamos ver mais rede social? Olha pra cá, que eu vou te falar de gente boa que tá querendo conversar conosco. Ou já falou conosco aqui, não é? Cadê? Sua cozinha é meu lugar feliz, Padre Antônio. Obrigado, bênção do Pai Eterno para você, é o nosso lugar. Obrigado por transformar ingredientes em memórias. Uau, que frase! Isso aqui é da literatura clássica, que bonito. Obrigado, Pai Eterno te abençoe. Padre Antônio, sua generosidade na cozinha é incrível. Obrigado, Pai Eterno te abençoe. Generosidade é uma coisa que tem que transbordar na cozinha, na mesa, no trânsito, na escola, no altar, no coração de todo mundo. Seu programa é pura magia culinária. Epa! Vai ficando bom. Isso vai dando uma inspiração danada no cozinheiro, que ele fica assim, até meio coisado. Ó, esse é o ponto. Agora o que eu faço? Eu pego
Isso aqui, no olho dá para ver que está no ponto bom. Ponho aqui para dar uma ajeitada. Vou lavar esta para tirar todo o resíduo, porque aquela lá eu vou fazer aqui e esta já está na frigideira. Nós vamos dar o acabamento perfeito agora. Segura aí. Gente, olha. Ah, eu resolvi, esqueci até de falar, né? Fico tão distraído na cozinha. Resolvi fazer o suco, levar para a geladeira e depois fazer a nossa tortilha. Olha a cor dessa manga por dentro. Olha que coisa maravilhosa. Essa manga é de uma finura no sabor que vale a pena. E ela é bem cremosa. Vou até te mostrar aqui. Em homenagem à Timídia, ao povo do Catalão, à família do irmão Alcísio. Bora lá. Olha a cremosidade dessa manga. Tem cabimento? Não desperdiçar não, né? Só queria te mostrar isso. Que manga que é essa? Eu não sei. Entre na internet aí. Ela tem sabor de manga Sabina, tem sabor de manga Bourbon, ou a manga Espada Nossa. Tem uma combinação que eu não alcancei. Não decifrei qual é. Afinal de contas, o sabor dela, ou a espécie dessa manga. Brasil e de África. Vou despejar essa água aqui, trazer essa vasilha para cá. Eu lembro das nossas aventuras na África, o suco de manga que a gente tomava na casa do Dom Pedro Zilli. Ó, vou até inclinar aqui. Olha a cremosidade disso aqui. Não sei se dá para você enxergar o detalhe. Detalhe da cremosidade dessa manga. Ó. Vamos ver como é que fica. Se precisa de açúcar. Brinde à Espanha, à África, à Ásia. Da onde vem manga, que não é daqui do Brasil, você sabe. Os espanhóis com os portugueses trouxeram. Bom absurdo! Bora organizar isso, colocar na geladeira, porque aí eu vou te servir o suco já pronto, geladinho, com a tortilha quente para danar. Bora lá, segura aí. Então agora é aquela hora sadia da gente ter que ser prudente para não perder o ovo. Eu estou fazendo com ovo, dessa vez não comprei o ovo caipira, estou fazendo ovo de, desculpe, ovo de caipira, mas desses processos mais, com tecnologia de produção mais sofisticado, para que você não diga para mim, ah não, o padre faz receita, mas não combina, a gente não dá conta de ter acesso a isso, então esse aqui é ovo de supermercado, normal. Eu disse a você que essa receita levaria ou casquinha bruta. Uma característica comum do ovo caipira é a casca mais firme, né? Falei para você que levaria 8 ovos, né? A gatinha tá miando, mas como esse ovo tá tão bonito, essa gema tão bonita assim, importante fazer isso. Põe sal,
eu gosto sempre de pôr aqui um azeite. Gatinha, aqui não tem carne não, filha. Aqui hoje é ovo, você não é igual as cachorras da roça comedeiras de ovo, não. Tá com você muita bagunça com isso aqui. A vasilha tá meio pequena. Ó, lá em casa, quando eu faço, eu gosto de... sujou aqui. Eu gosto de colocar um pouquinho de água. Sei, eu acho que a textura do ovo fica menos pesada quando põe um pouquinho de água. Reservo aqui e vou limpar e continuo. Espera aí. Pronto, limpamos, tiramos a gatinha daqui para ver se ela passeia um pouco. Ó, vou derramar aqui. Muita bagunça boa, né? Lá embaixo mesmo. Eu vou fazer isso aqui, ó. Eu quero misturar bem. Para que você veja que a batata e a cebola estão bem frias. Agora eu vou lavar minha mão e nós vamos para a frigideira. Ao invés de ir direto para o fogão, eu já vou preparar aqui aquele omelete meu lá. Aqui ele gasta menos ovos. Tem uns ovos bem mais miúdos, não é? Você deve achar engraçado, porque tem hora que eu falo. Tem hora que eu concentro, minha cabeça vai lá longe. Eu calo a boca como se eu estivesse na cozinha sozinho. E o diretor fica pensando, que vai virar esse padre agora? Que calor. Ó, eu gosto de pôr um salzinho aqui e gosto de colocar uma pitadinha de curry nessa minha mistura. Sabe por quê? Isso. Por uma razão simples. Porque eu sou vegetariano, então eu às vezes sinto falta de uns temperos mais encorpados. Como você que come carne deve gostar. E eu não acho errado não, e é bom, um tempero encorpado, não é? Agora, a hora bruta, em que a gente prepara sem poder prosear muito. Vou fritar esse azeite, esse alho no azeite, porque ele vai dar uma aromatizada muito maluca aqui no fundo dessa panela. Combinado? Olhe mais um pouco as imagens bonitas da nossa viagem, que eu já te mostro a próxima etapa disso aqui. Agora é hora bruta, meu povo. Segura essa. Ó. Eu gosto desse alho assim. E gosto demais disso aqui, ó. Trazer esse alho pra cá. Porque a hora que a gente virar, vai dar um negócio muito doido, muito bacana. Passo para cá, ela vai devagar, eu vou inclusive afastar mais, porque eu não quero que essa panela queime. Trago esse aqui para cá, essa aqui é a nossa receita mais natureba com o curry, a mesma coisa, só que leva o curry, ok? Você vai segurar um minutinho aí, que eu já te mostro a virada dessa bagunça boa. Que surra! Ó, nas receitas, uma coisa muito interessante. Antes da pandemia, eu ia a Santiago
e a Santiago e tinha Vivo de Vento Eterno. Aquilo ali é porque eu pus a telha e a telha molhada vai acontecendo isso. Antes da pandemia, a gente ia a Santiago e tinha muita gente. Vai bagunça não, para. Das antigas na beira da estrada fazendo isso. Então, as tortilhas ficavam muito mais rústicas, assim, queimadas, sapecadas, porque era o fogão a lenha. Tinha uma originalidade muito mais, uma pegada muito mais sertaneja do interior da Galícia, que eu sou apaixonado naquela região da Espanha. A Galícia é a melhor pedaço do mundo. Aí, hoje, é tudo processo industrializado. Depois da pandemia, é impressionante, 90% dos lugares que eu lanchava, comia, convivia, virou sucata, coisa abandonada. E agora também tem coisa muito bonita, muita construção nova. O governo injetou dinheiro no turismo e reconstruiu vilarejos inteiros, pedra pura, que ficou bonito demais. Então, essa é a tortilha. Vou lavar minha mão, vou limpar meu fogão aqui e vou te servir no minutinho. Espera aí. Na TV das Bênçãos do Pai, você acompanha todo sábado e todo domingo essa aventura. Ó, tem quem gosta, como eu gosto, dela cremosinha assim, ok? Tem quem prefere ela mais enxuta, essa aqui ficou mais enxuta. Pode ver, ó, tá bem mais firme, tá vendo? Ó, olha aqui, ó, deu? Bem mais firme, bem mais enxuta. Caiu aqui? Pra você, da Espanha e do Brasil, maravilhoso, de Portugal, que nos trouxe essa herança de uma mistura cultural no Brasil inteiro. Bom sábado, bom domingo e uma vida abençoada para você, que o Pai Eterno te ama. Beijo, até a próxima.